Oi, tudo bom, galera? Tudo bom com vocês? Espero que sim. Minha gente, eu inicio esse vídeo agradecendo a vocês que estão assistindo o meu canal, né? Que vocês estão acompanhando o que eu tenho postado, os vídeos. E eu quero agradecer a vocês por essa participação de vocês, né? E eu quero dizer também que eu tenho postado aqui coisas simples, né, minha gente? Coisas do dia a dia, né? Assim, minhas tarefas que eu faço aqui em casa, alguma coisa que eu vou fazer fora da minha casa, algum problema que eu tenho que resolver, mas é tudo coisas da vida real, simples, né? Coisas do dia a dia. E eu quero dizer que eu estou muito feliz porque tem muita gente me acompanhando, né? E eu tenho fé em Deus que há de crescer cada dia mais, né? Com certeza vai chegar o momento de eu postar outras coisas, né? Um passeio, algo mais diferente. Mas, por enquanto, minha gente, eu só vou gravando a minha rotina mesmo. Meus vídeos vai ser só gravando rotina do dia a dia mesmo, o que eu faço aqui em casa, né? É isso aí, minha gente. Se você gosta de assistir esses vídeos, você achou o canal certo. O canal certo, tá certo? Olha, e eu também quero dizer, não fique só assistindo não, por favor. Quando vocês assistirem, compartilhe, dê um like, comentário, né? Porque assim, muita gente assiste, mas eu percebo que muita gente não tem comentado nada. Assim, não tem deixado um comentário. E assim, minha gente, é muito bom quando vocês deixam algum comentário, porque isso aí traz uma aproximação, né? Quando vocês deixam um comentário, minha gente, é muito bom, porque interage, né? Eu interajo com vocês e vocês interagem comigo. Então, vai criando aquele vínculo, né? De amizade. Então, é isso, minha gente. Eu quero agradecer a vocês, né? Pelo, pelo tempo que vocês têm tirado para assistir, né? Os vídeos que eu tenho postado. E é como eu disse, meus vídeos são de rotina. Quem gosta, acertou o canal. Eu me chamo Ivanise, né? Para quem não me conhece, meu nome é Ivanise. Eu sou casada, tenho 2 filhas. Uma se chama Camila Vitória, outra se chama Caroline Valentina. Uma tem 15 anos e a outra tem 6 anos, né? E a minha vida é essa, dona do lar, né? Sou uma pessoa que eu gosto de estar em casa, né? Cuidando das coisas, das filhas, levando para a escola. É uma vida simples, mas uma vida com gratidão, tá? Então é isso, minha gente. Eu irei postar e mostrar para vocês no domingo, né? Eu fui na cidade, no centro da cidade, fui comprar verduras e eu vou mostrar para vocês aí um pouco, né? A minha vida, eu fazendo feira, né? Comprando verduras, legumes. E depois eu também filmei eu indo comprar o material da minha filha da escola. Baby, why you call me? Do you feel alone? I know that you miss me, but you are so dumb. You know that I'm here, I'm here. Come when you want. You know I'll always pray for your little boy. I know, yeah. I know that you miss me. I know that you miss me. I know.
You know that I'm here, I'm here. Come when you want. You know I always pray for your little boy. I know, yeah. I know that you miss me. I know that you miss me. I know. I know that you miss me. I know that you miss me. I know that. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
so down. You know that I'm here, I'm here. Come when you want. You know I always pray for your little boy. I know, yeah. I know that you miss me. I know that you miss me. I know.
down, you know that I'm here. I'm here. Come when you want. You know I'll always pray for your little boy. I know, yeah. I know that you miss me. I know that you miss me. I know. I know that you miss me. I know that you miss me. I know that. You know that I'm here. I'm here. Come when you want. You know I'll always pray for your little boy. I know, yeah. I know that you miss me. I know that you miss me. I know. I know that you miss me. I know that you miss me. I know that. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Minha gente, vim visitar uma amiga minha aqui, né? Rosângela, uma colega minha. Na casa dela, vim dar uma passeadinha que eu vim da rua, do centro. Eu vim do centro e aproveitei e dei um pulinho aqui na casa dela. E aqui a gente está conversando. Ela não quer filmar, ela não quer aparecer, mas eu vou mostrar aqui a vocês a vista aqui da casa dela, né? Ela também mora no primeiro andar e eu vou mostrar aqui a vocês a vista da casa dela. Minha gente, olha a vista da casa dela. Dá para ver o bairro aqui do Cruzeiro. É muito boa a vista aqui da casa dela, minha gente.
Dá um alô aí, Camila. Camila, Carol. É isso aí, minha gente. Aí eu tô aqui, né? Eu tô conversando um pouquinho com ela, mas daqui a pouco eu vou para casa, porque eu vim do centro da cidade. Fui comprar o caderno de Camila, porque eu tinha comprado os material e quando eu fui comprar o caderno houve um probleminha. Então eu tive que ir no outro dia, no dia seguinte, comprar o caderno. Aí já comprei o caderno e a gente agora estamos indo para casa. Aproveitei e dei uma paradinha na casa da amiga.